Sabe que todos nós que nos achegamos a Cristo, nós aceitamos Jesus, ouvimos o Evangelho, tomamos um passo em direção a Cristo, nos batizamos, começamos a nossa caminhada, iniciamos a nossa jornada. Para muitos de nós, essa jornada vai durar décadas, porque você ainda é jovem. Para muitos, resta, quem sabe aí, sei lá, 20, 15 anos ainda nessa terra, mas o que importa é que ele vai permanecer fiel. E todos nós vamos, geralmente, encontrar obstáculos à nossa salvação. Muitas coisas durante a sua jornada, durante a sua caminhada, vão acontecer para te impedir de chegar até o fim da jornada. Você percebe que numa corrida, por exemplo, de 100 metros rasos, o indivíduo se prepara para poder vencer a corrida de 100 metros, então ele vai investir na explosão muscular, ele vai investir na velocidade, ele não investe muito na resistência, ele vai investir no seu corpo físico para a explosão de 100 metros. Certo? Mas quando o indivíduo está se preparando, um atleta está se preparando, por exemplo, para uma corrida, uma maratona, 42 quilômetros, o preparo é diferente. O preparo é diferente. O preparo não vai ser para você correr desinvestido. O preparo vai ser de resistência. Eu me lembro que há 30 anos atrás, um tio meu, com 35 anos na época, ele resolveu correr a meia maratona do jornal Dia, no ano de 89. Na época, aí ele filmava as preparações dele, filmou a corrida, uma maratona de 1 quilômetro. Então, como é que foi o preparo dele? Ele era um motorista de ônibus. Então, ele cismou e queria correr para a maratona. Ou seja, ele não era um atleta profissional. Então, ele acordava às 5 horas da manhã, ele morando ali em Vaso Louco, perto, próximo de Irajá. Então, ele pegava ali a Monson Félix, a Vila de Galomero, ele ia até Madureira, né? Corria, voltava. Se preparando, começou com 3 km, foi aumentando 5 km, 8 km, foi aumentando 10 km, até chegar o dia em que ele estava conseguindo correr 21 km e foi e participou. Pastor, qual foi a colocação dele? Nem quero falar com você. Mas ele chegou assim, mais de 1000 pessoas chegando na frente dele. Mas qual era o propósito? Terminar e chegar. Tanto é que ele pediu para minha tia, meus primos filmaram com aquelas fitas de VHS, lembra? Aquelas filmadoras grandes, filmaram chegando. E depois eu fui ver e tal, aí a fita já tinha sido arrebentada pelo vencedor há muito tempo. A fita, pega a fita, esticaram para ele, tá chegando, ele veio, pá. Só faltou botar aquele fundinho. Tan, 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 tan. Mas para ele foi o máximo, porque ele conseguiu chegar no final da sua jornada. Queridos, não importa como, mas nós temos uma jornada para nós traçarmos, para nós caminharmos, amém? E o fim dessa jornada é o céu. Porém, existem muitos obstáculos. Eu quero alistar aqui, irmãos, 5 obstáculos à salvação. Você lembra daquele corredor brasileiro que estava participando de uma prova aí, se não me engano, na Europa? E aquele indivíduo invadiu a pista e segurou ele. Você vê a segurança, mas era, se ele tivesse com uma faca, revólver, teria matado o atleta ali, era louco. Ou seja, foi um obstáculo. Percebe que nas imagens ele começa a praticamente quase chorar. Tipo assim, poxa, ele estava indo tão bem, cara, esse doido me parou. Foi um obstáculo, sim ou não, irmão? Obstáculo. Às vezes o indivíduo está correndo entre câimbras, um obstáculo, tem que parar. Às vezes você está correndo, você sente uma lesão. Às vezes eu estou andando ali, caminhando ali na hora, às vezes voltando correndo. Estava semana retrasada, o Edson estava indo e eu vim correndo. Você viu, né? Viu que sou atleta. Aí, teve uma semana, irmão, que eu estava caminhando, correndo, estava correndo. Mas me deu uma pontada aqui na coxa. Opa! Então comecei a mancar, parei. Foi um obstáculo, uma pequena lesão. Certo? Aí eu parei, voltei. Surgem obstáculos na nossa vida espiritual também, irmãos. E eu quero que ele está assim, vamos lá? Vamos ao primeiro obstáculo que pode aparecer
na vida do cristão, para que você não chegue ao final da jornada, para que você não alcance no final a salvação, está lá no livro de Juízes, capítulo 21. Eu vou listar aqui cinco obstáculos, cinco textos. Antigo Testamento, Juízes, capítulo 21. Antigo Testamento. Fica depois de Josué. Lá no finalzinho, capítulo 21. Versículo 25. É o último capítulo, o último versículo. Fechou? Juízes 21, 25 diz assim a palavra de Deus: naqueles dias não havia rei em Israel, e cada um fazia o que achava mais certo, mais reto. O primeiro obstáculo que pode surgir na nossa vida, na nossa carreira cristã, é quando você, em algum momento, vai achar que pode fazer aquilo que vem na sua cabeça. Diz o texto aqui que no período final dos juízes, cada um fazia o que achava certo. Queridos, isso é um equívoco, é um obstáculo à salvação. Porque o que achamos ser o certo, não necessariamente será o certo. Muitas vezes nos equivocamos na nossa caminhada, seguimos nossas opiniões. Como falei, você vem do mundo com certas bagagens, com opiniões formadas, que se você não abandonar, não colocar de lado, se submeter a Cristo, se você não se submeter ao governo do Senhor Jesus, vai atrapalhar a sua caminhada. Isso também é conhecido como anarquia espiritual. Você já conhece? Você conhece os anarquistas espirituais? Conhece não o crente anarquista? Ele não submete a governo de ninguém. E ainda para justificar e para dar uma impressão de que é um crente humilde, ele vai dizer: eu não obedeço a homens, eu somente obedeço a Jesus, o meu bom pastor. O que ele está dizendo? Ele está dizendo que é muito fácil, supostamente, obedecer ao ser que não se vê. Mas o indivíduo que é colocado por Deus para pastoreá-lo, para direcionar a vida dele, ele não se submete. Então ele é um anarquista, ele é contra tudo que é governo, e a palavra de Deus condena isso. O anarquista espiritual, ele não quer ser governado por Jesus Cristo. Se Jesus não governar nossa vida aqui, nós vamos cair nessa cilada, e isso será um obstáculo à sua vida espiritual. Quando você começa a fazer na igreja aquilo que você acha ser o certo, seu grande perigo. A palavra de Deus é que deve nortear o nosso comportamento, a nossa vida. É o Espírito Santo de Deus que deve direcionar os nossos pensamentos, as nossas motivações. Percebe? Eu me lembro que, quando eu era adolescente e criança, eu falava assim: mãe, eu vou fazer isso. Ela falava: você não vai não. Eu falei: vou fazer. Vamos. Falei: tu não vai mesmo. Ela dizia assim: tu não te manda. Tu não se manda, rapaz. Pois é. A nossa postura diante de Deus tem que ser essa. Muitas coisas você quer fazer, não é verdade? Todo dia vem um pensamento doido, um pensamento carnal, um pensamento, sabe, mundano, dizendo: faça isso, pense isso, diga isso para fulana, diga isso para fulano, não leve desaforo para casa, você está certa, você está certo, foi ela que errou, foi ele que me fez mal. Um monte de coisa surge na tua cabeça. E aí? Você vai dar vazão? Você vai governar a sua vida? Você vai ser um anarquista espiritual? Cada um fazia o que achava mais reto. Aquele tempo de juízo estava uma bagunça. Cada pessoa tinha uma opinião. Na igreja está assim, né? Você coloca um termo no Facebook polêmico, e o que vai aparecer de pessoas dando opinião? As opiniões mais diversas. Aí ficam os crentes lá se ligarem, um xingando o outro a noite toda, noite adentro. Ninguém tem uma opinião formada. Pode, agora vou dizer, pode o crente beber socialmente? Sim ou não? Comente. Meu Deus do céu! Os camaradas têm 5 mil amigos no Facebook, ele bota isso para provocar, Silvio. Pode o crente beber um pouquinho de leve? Qual a sua opinião? Comente. Caramba! Meu Deus do céu! Os cachaceiros de plantão, pode, vão cair dentro. Tem nada a ver, Jesus transformou água em vinho, eu tomo todas. Hã? Aí aqueles que são abstêmios, pelo amor de Deus, Lutero tomava cerveja, vai cair também nessa também? Percebe que cada um tem uma opinião, mas eu quero dizer para você nessa noite, para que você não seja um anarquista espiritual, Jesus precisa governar a tua vida, a tua opinião tem que
que ser a opinião da palavra, meu irmão. Que história é essa? Na minha opinião, eu acho aquilo. Não, querido. O crente não diz eu acho. O crente diz a palavra de Deus diz assim. Ah, porque eu acho, a minha opinião a respeito do aborto, eu acho. Não, você não acha. Você tem que dizer, a palavra de Deus diz isso. Deus ama a vida. Eu não vou ser um assassino de fetos, de bebês, de criança. Então, sou contra o aborto, sim, senhor. Você está entendendo, irmão? Não é o que eu acho. Cada um fazia o que é certo. E quando o crente toma esse caminho, quando esse obstáculo aparece na vida dele, ele cai nesse obstáculo, meu Deus do céu, esse indivíduo pode continuar sendo religioso, mas talvez terá perdido a salvação. Os calvinistas dizem que um crente verdadeiro não perde a salvação. Não era para tu ver. Não era para tu ver. Deixa de ler a Bíblia. Deixa de cultuar. Deixa de congregar para ver o que acontece com você. Jesus disse que quando um homem é liberto, se Satanás percebe, se os demônios percebem que a casa está vazia, o que acontece? Os demônios voltam. Veja bem, ele diz que os demônios só voltam, os demônios que haviam saído dele, só voltam se a casa estiver vazia, a casa, a tua alma, o teu espírito, você como templo do Espírito Santo, se você não continua com o Espírito de Deus, se o Espírito de Deus não governar a sua vida, a casa está vazia, e Satanás sabe disso. Eis a razão, porque muitos crentes estão dando cabo das suas vidas aí. Estão dizendo que são crentes, mas estão se matando. Estão dizendo que são crentes, mas estão sendo levados para manicômio. Gente, meu Deus do céu, posso falar algumas coisas aqui? Crentes que há pouco tempo atrás, é o que eu posso dizer, há pouco tempo atrás, estavam pregando a palavra de Deus. Não há muito tempo, não, 3 anos atrás. Pregando, abrindo a Bíblia e pregando. Hoje, eu sei disso, tá? Hoje, estão frequentando o manicômio. Eu sou jovem, 40 anos. O que está acontecendo, irmão? Qual foi a brecha que foi dada? Quem está falhando aí? É o Espírito Santo que falha? É a palavra de Deus que falha? Não, já sei. O culpado é o pastor, deve ser o pastor. Não deu atenção devida. Já sei, é a igreja. Os irmãos não dão atenção. Sempre o senhor vai ter alguma desculpa, não é verdade? Uma pessoa que estava 3 anos atrás pregando a palavra de Deus, a Bíblia, hoje está dando surto psicótico parando no manicômio. Dói ouvir isso, irmão. Pessoas amadas. Pessoas que nós amamos. Dói muito. Isso é triste. Mas em que momento? Em que momento ela caiu no obstáculo? Talvez nesse aqui. Chegou um momento da vida espiritual dela, da sua caminhada, que ela começou a fazer aquilo que ela achava certo. Cada um fazia o que achava. Você não foi chamado para ser achólogo, meu irmão. Você foi chamado para ser servo de Deus. Não tente fazer aquilo que você acha, não. Quando você tiver dúvidas de qualquer coisa, vá para a palavra. Tire dúvidas com o pastor. Não fique dando suas opiniões de achismo. Porque quando nós partimos para esse caminho, para esse viés, nos tornamos anarquistas espirituais. Jesus não mais governará a vida desse crente. Quem está entendendo? Cuidado, hein? Não seja achólogo, não. Eu faço, eu acho, pastor, que é o melhor. Não. Você tem que ficar com a palavra. E a palavra muitas vezes vai contra aquilo que nós achamos ser o certo. Amém, queridos? Segundo obstáculo, 1 Samuel, capítulo 2, verso 12. Nós podemos cair nessas ciladas, irmão, né? Durante a corrida, durante a jornada. Temos que vigiar. 1 Samuel 2:12. Olha que declaração bíblica acerca dos filhos de Eli, o sacerdote. Você achou? Diz a palavra de Deus, 1 Samuel 2:12. Eram, porém, os filhos de Eli, filhos de Belial, e não se importavam com. A versão corrigida diz, né? Eram, porém, os filhos de Eli, desprezíveis, e não conheciam o Senhor, né? Mas aí eu fui pesquisar, irmãos, e essa palavra aqui, não se importavam com o Senhor. Na versão corrigida diz, não conheciam. Fui pesquisar lá no hebraico, e a palavra hebraica é uma palavra chamada Yad. Yada, no Brasil. E também você pode traduzir por
não tinham respeito, ou não consideravam o Senhor. Você também pode traduzir por não se relacionavam com o Senhor. Trocando em miúdos, em outras palavras, os filhos de Eli não tinham intimidade com o Senhor, embora fossem filhos de religiosos, de um religioso. Embora estivessem na casa do Senhor, no tabernáculo, trabalhando, fazendo coisas, mas Deus não recebia. Não recebia o que ele fazia. Porque Belial aqui, filhos de Belial, tem o sentido de serem ímpios. Veja o que o autor bíblico está dizendo. Os filhos de Eli, o sacerdote, esses filhos deveriam seguir o rumo do pai, os caminhos do pai, deveriam ser tementes a Deus. Mas o texto bíblico diz que eles eram filhos de Belial, eles eram ímpios. Frequentavam um sistema religioso, mas não tinham nada com Deus, não se importavam com o Senhor, não conheciam o Senhor, e é muito triste isso, irmão. Você inicia a caminhada, você se batiza, mas com o passar dos meses, um ano, dois anos de crente, você começa a esfriar, você começa, sabe, a olhar a vida dos outros, olhar as falhas das pessoas, da igreja, ah, tudo crente é tudo falso, ah, não gosto do pastor, e começa criar essas coisas, olhar para a vida de todo mundo, isso te barreira, é um obstáculo. Aí o próximo passo é esse: você não se importa mais com as coisas do Senhor, você deixa de se relacionar com o Senhor. Os filhos de Eli não se importavam com nada em relação a Deus. Como é que está, irmãos, o seu grau de importância ou de conhecimento de Deus? A versão corrigida diz isso, né? Eles não conheciam ao Senhor, eles não buscavam conhecer, ter intimidade com Deus. Então o que eu aprendo aqui, irmão? Eu aprendo que é possível você vir à igreja, é possível você fazer coisas na igreja, e ao mesmo tempo você ser um filho de Belial, ser um ímpio, e ao mesmo tempo você deixar de se relacionar com o Senhor. E isso é triste, irmão. Quando as pessoas estão assim dentro das igrejas, não conhecem a Deus, não se relacionam com Deus, não estão buscando a presença do Senhor. E essa palavra também pode ser traduzida assim: eles não tinham respeito, não consideravam o Senhor, não honravam. Isso é muito triste, irmão. É uma cilada, é um obstáculo. Um indivíduo que não conhece a Deus, não se relaciona com Deus, não considera, não respeita Deus, não honra o Senhor com a sua vida, todos os dias da sua vida, esse indivíduo, ele já perdeu a caminhada, já perdeu o sentido da salvação, já perdeu a fé, ele já apostatou da fé, se é que é verdade. Então ele está até participando, né, da corrida, né, da corrida que eu falei no início, ele está até participando, porém, possivelmente não vai chegar até a linha, e final, a linha de chegada, não vai. Porque um indivíduo que não considera Deus, um indivíduo que não tem relacionamento com Deus, ele pode durar um tempo, dois tempos, três tempos dentro da igreja, mas não o quarto tempo. Ele não vai suportar, irmão. A pessoa que é cardal, a pessoa que é mundana, ela fica um período na igreja, ela não consegue ficar até Jesus voltar, não. Ela não consegue passar 30, 40 anos servindo ao Senhor, não. Ela fica comemorando coisa nova. Ela fica inquieta. Eu estou aqui ouvindo a palavra do pastor Anderson, mas eu preciso conhecer algumas coisas diferentes aí. Vou visitar algumas igrejas diferentes, aleluia. Vamos ver algumas coisas novas. Vamos ver o que tem de novo aí nos arraiais evangélicos. Vai procurando um chifre na cabeça do cavalo. Começa a procurar, vai encontrar. Vai encontrar. Sabe, ela está insatisfeita. Nada satisfaz ela, sabe por quê? Porque ela está procurando satisfação no pastor Anderson. Está procurando satisfação na igreja Nova Vida Aruama. Quem é com satisfação, irmão, senão o Senhor e a palavra de Deus, querido? É Deus. Se você ficar procurando perfeição em mim, você vai se frustrar, hein? Vai ficar procurando perfeição nos diabos, você vai se frustrar. Você tem que buscar ter um relacionamento com o Senhor. Não seja como os filhos de Eli, que faziam parte do sistema religioso, mas não conheciam o Senhor, não se relacionavam com Deus. Então isso é muito perigoso, meu irmão. Você fazer parte do sistema religioso, você fazer coisas na igreja e você não conhecer o Senhor, não ter intimidade com Ele. No final da jornada, a Bíblia diz lá em Mateus capítulo 7, o Senhor vai dizer para essas pessoas aqui mesmo: não vos conheço, apartai-vos de mim,
não conheço vocês. Por quê? O Senhor vai falar, vai dizer isso para ela. Porque essas pessoas não quiseram se relacionar com o Senhor, ter intimidade com ela. Então, muito cuidado. Os filhos de Eli é uma prova de que você pode ser um religioso e, ao mesmo tempo, não conhecer a Deus. Amém? Terceiro obstáculo que pode acontecer, pode surgir na vida do cristão e ele achar que está tranquilo, mas não está bem. Levíticos, capítulo 10. Levíticos, capítulo 10, um texto muito conhecido nosso. Levítico 10, capítulo 10, verso 1 e 2. Você achou? Nadab e Abiú, filhos de Arão, tomaram cada um seu incensário e puseram neles fogo, e sobre este incenso, e trouxeram fogo estranho perante a face do Senhor, o que eles não ordenaram. Então saiu fogo de diante do Senhor e os consumiu. O que aconteceu com eles? Morreram perante o Senhor. Interessante, fogo estranho, né? Essa expressão no hebraico pode ser traduzido por fogo estrangeiro. Alguns teólogos acreditam que eles teriam oferecido um fogo, um incensário, um sacrifício ali, oriundo de cultos pagãos. Isso teria desagradado a Deus. E eles foram mortos pelo Senhor. Mas quais são as aplicações aqui espirituais que nós podemos fazer, irmão? Oferecer um culto estranho. O que seria oferecer um culto, um fogo estranho para Deus hoje? É exatamente isso. Um culto onde Deus não recebe. É possível oferecer um culto que Deus não recebe? Claro. Estava vendo na internet uma igreja e os jovens se apresentando dançando, mas não era uma dança qualquer. Os jovens efeminados dançando uma dança efeminada. Eu vou te dizer qual é a dança que estava dançando dentro da igreja, até para ver o fundo qual era a igreja. Vou fazer aqui para não queimar mais, era mais do que era queimada. Os jovens estavam dançando o passinho das músicas da Beyoncé. Você sabe que a comunidade LGBT ama Anitta e Beyoncé, né? Então os dois rapazes que estavam dançando nesse vídeo que eu vi na internet, eles estavam dançando com Beyoncé e o passinho das músicas da Beyoncé, que são passos extremamente que os gays gostam de dançar. Como é que pode ser, irmão? Dentro da igreja, uma dança homossexual. Outra coisa também que eu tenho visto nesses tempos hoje, tem certas coisas que você vê e o Espírito Santo não confirma contigo. Tem isso. Eu vi um vídeo essa semana, Facebook, não sei de quem. Aí um homem, um cara dançando na igreja, um homem, ele sozinho, fazendo um solo de dança. Tá, aí dizendo assim, Deus está levantando nesses últimos tempos um ministério de dança masculina. Um cara dançando, tipo balé. Jesus, sabe o que é você ver aquilo e o Espírito não testifica? Irmãos, estamos vivendo um tempo difícil, irmão. Aonde Satanás, de forma sorrateira, sabe, está invadindo as igrejas. Essa ideia de, pastor, meu filho está fazendo balé. Pastor, ele tem que dançar na igreja. Ele tem que dançar aqui, uma música gospel, mas um passo de balé, rodopiando. Vai dançar não, lamentável. Sinto muito, mas não vai não. Que isso, irmão? Ministério profético de dança masculina. Querido, coisas que estão acontecendo na igreja que há 20 anos atrás você não ouvia. Há 20 anos atrás você não ouvia jovens dentro da igreja, meninas de 15, 16 anos, os pais procuram o pastor para dizer: minha filha é lésbica, pastor. Era da igreja. Acabou de se tornar lésbica agora. Meu filho, pastor, já está partindo para o homossexualismo, que era dentro da igreja. Você não ouvia isso há 30 anos atrás nas igrejas? Você não ouvia? Uma certa determinada igreja de Nova Vida, não vou dizer onde é, uma igreja grande, até o bispo descobrir, o bispo episcopal, demorou um tempinho, mas foi descoberto que um rapaz estava dando aula na geração Vida. Ele era homossexual.
Quando foi descoberto, ele foi afastado. Complicado, meu irmão? Muito complicado isso. Tem que observar. Como é que você, às vezes, o indivíduo, vou dizer para você, às vezes ele, no mundo, ele era gay. É? Aí ele veio para a igreja, pastor, eu tenho um ministério de dança. Quero dançar na igreja, ele era gay. Aí todo efeminado ainda, tentando se libertar dos trejeitos, porque às vezes os trejeitos ficam assim, não. Leva um tempo para tirar os trejeitos. Aí você traz, agora vamos dar uma oportunidade para o varão rodopiar aqui. Aí o varão entra, pastor, eu estou chegando, estou efeminado. Você se choca, se escandaliza. Você não é de ver, não, irmão. Tem que tomar muito cuidado, amém, querido? Sabe o que é isso? Fogo estranho. Tem um cara na internet, você já deve ter visto. É o Michael Jackson Gosta, você já viu já? Ele dança, ele faz break, ele joga o sapato voa, já viu? É engraçado? Não é engraçado? É engraçado. Mas ele é fogo estranho, irmão. Não é culto, não. Entendeu? Não é culto, não. A gente acha engraçado. É engraçado mesmo. É rodopia, ele faz assim com o sapato voa e fica sempre no rio. Isso é fogo estranho. Isso não é culto. Isso é palhaçada, entendeu? Não é culto. Não confunda a palhaçada com culto. Amém, irmão? Não confunda stand-up com culto, com mensagem bíblica. A gente ri. Está na internet. Mas isso é fogo estranho. Isso não é um culto que agrada ao Senhor. O que eu aprendo também aqui? Eu aprendo que quando o sujeito oferece um culto fogo estranho, é quando ele quer cultuar a Deus a sua própria maneira. Quer ver quando você quer cultuar a Deus da sua própria maneira? Você sabe que o culto começa às 19 horas, mas você tem um vício que chega às 7h30. Fogo estranho. É, pastor? É. Porque você sabe que é 19 horas. Mas por quê? Porque você vem de casa e faz questão de chegar atrasado. Ah, pastor, as crianças, se arrumam mais cedo. Lá em casa eles começam a arrumar 4h30 da tarde. Eu disse, já foi pro banho? Vem, vai pro banho. Vambora. Porque a mulher leva 10 horas para se arrumar. Começa a arrumar 4 horas da tarde. Chega em casa, 2 horas, almoça. Já toma banho e volta já. Vambora. Entendeu, irmão? Quando você acha, olha só os achismos. Quando você acha assim, não tem nada a ver, mas que eu chego atrasado, todo culto. Cada um fazia aquilo que achava certo. Se o culto começa às 19 horas, você tem que honrar o Deus que você serve, chegando no horário, querida. Você está vindo de casa, ele tem tempo que tu vem, meio de semana vem do trabalho. Você está vindo de casa, porque cargas d'água. Porque cargas d'água, eu faço questão de chegar atrasado. Ou seja, é quando o crente acha que não tem nada a ver, mas não tem nenhum problema não, pastor. Porque você não muda. Quando você acha que não tem nenhum problema, você não toma nenhuma atitude para na outra semana chegar no horário. Então na outra semana você vai chegar de novo 7h40, o louvor acabando. Porque você quer oferecer um culto à sua própria maneira, do seu jeito. Você acha que Deus está recebendo. Lamento dizer, Deus não recebe. Deus não recebe sobra. Deus não recebe o nosso resto. Ele quer receber de você o melhor. Deus ofereceu o que tinha de melhor para nós. Ele ofereceu o seu filho. Então não ofereça qualquer coisa para Deus. Ofereça o seu melhor tempo. Ofereça o seu melhor louvor. A sua melhor palma, porque ele merece. Quando você dá um glória, dá um glória de verdade. Quando você dizer um amém, diga um amém de verdade. Às vezes o pastor está pregando, falando uma coisa tão importante, a igreja parte, fica pensando no feijão que tem que fazer. Nem está presenciando, não está vivenciando, não está entrando na narrativa bíblica. E tanto fez, tanto faz. Isso é fogo estranho, irmão. Só que estamos vivendo essa geração que acha que não tem nada a ver. Tem a ver sim, meu irmão. Deus não merece o seu pior. Deus não merece 5 minutos de oração diária apenas. Deus não merece você ler a Bíblia apenas uma vez por semana. Não, meu irmão. Isso é oferecer um fogo estranho. E diz o verso 2 aqui, irmão. Confere comigo aqui. Então saiu fogo de diante do Senhor e fez o quê? Os consumiu. O que aconteceu com ele? Morreram. Quando você insiste em oferecer um culto à sua própria maneira, o que acontece com o crente? Você morre espiritualmente. Mais cedo ou mais tarde,
mais cedo ou mais tarde, infelizmente, você não vai conseguir mais caminhar, irmão. Ou poderá continuar frequentando a igreja, mas morto espiritualmente. Eles morreram. O que eles fizeram, eles acharam que estava certo. Ofereceram, não tem nada a ver. Não é o incensário, o fogo do incenso que o Senhor mandou, mas é parecido. Deixa eu oferecer aqui. E o fogo do Senhor os matou, irmão. Que coisa. Deus é amor, não é, irmão? Sim ou não? Deus é amor, matou eles. E aí? Deus é amor, mas matou indivíduos que sabiam o que tinham que fazer e não fizeram. Ofereceram um culto à sua própria maneira. Não era a sua maneira, irmão. Não ofereça o pior. Cante. Cante com todas as suas forças. Adore com todo o teu entendimento. Amém? Declare o teu amor com todas as suas forças. Ofereça o seu melhor louvor. Ofereça o seu melhor culto. Suas melhores palmas. O seu melhor cântico com o que ele merece. Amém, igreja? Não ofereça em fogo estranho. Quarto obstáculo que pode surgir na vida do cristão durante a caminhada. Hebreus capítulo 5. São cinco obstáculos que podem surgir na salvação, que podem impedir a salvação. Hebreus capítulo 5. Verso 11. Olha só, irmão, pode ser um obstáculo grande. Hebreus 5:11, você achou? Amém. Olha o que o autor bíblico vai dizer. A esse respeito, temos muitas coisas que dizer e difíceis de explicar. Porquanto vos tendes tornado tardios em? Repita comigo. Tornado tardios em? Olha que interessante. O autor está dizendo, olha, eu tenho tanta coisa para falar, tanta coisa para explicar, mas você não está entendendo o beabá. Por que você não está entendendo o beabá do Evangelho? Por quê? Porque vocês são tardios, lentos ao ouvir. Olha que coisa interessante. A versão corrigida diz negligentes, não é isso? Você tem a versão corrigida aí? Vocês são negligentes ao ouvir. A versão Nova Almeida atualizada traz assim: vocês ficaram com preguiça de ouvir. E o termo lá no original grego significa isso. O indivíduo que é tardio, ele é lento. Ele significa isso, quer dizer, devagar. Ele ouve. Ó, já viu aquele computador fazendo download? Fica girando, tem que ter paciência. O camarada está ouvindo, está ouvindo, está ouvindo. E aí, entendeu? Não, é que prega de novo. Entendeu? O tardio. E o original grego significa isso, preguiçoso. Tem preguiça de ouvir. Lento, tardio, devagar para compreender. O autor da Epístola aos Hebreus fica assim: caramba, eu quero te ensinar mais. Eu quero passar o profundo, mas você não está entendendo ainda o beabá. Não é porque você não tem capacidade. Não, não, não. Não é uma questão de intelectualidade. É uma questão de desejo de se aprofundar, desejo de conhecer mais a palavra. Ele queria ensinar, mas as pessoas não queriam se aprofundar, queriam ficar no rasinho. Por quê? Porque elas se tornaram tardias no ouvir. Certo teólogo, comentando esse versículo, disse o seguinte: olha só, ouvintes monótonos e lentos para crer tornam a pregação do Evangelho algo muito difícil. Esse camarada ficou chateado. Ouvintes monótonos e lentos, preguiçosos, tornam o Evangelho difícil de pregar. O pastor até quer ir além, quer, mas ele fica pensando: não, tem gente ainda que está no beabá, eu não posso me aprofundar. O entendimento das pessoas são fracos. Ela não compreende as coisas espirituais, a memória é fraca, não retém o ensinamento. Ouve algo agora aqui e daqui a pouco, quando chega em casa, está fazendo tudo ao contrário, não retém, não consegue, tardio, lento,
tem preguiça para ouvir, devagar. Escrevi o seguinte aqui acerca desse versículo: não apropriar-se da verdade do Evangelho produz estagnação no progresso espiritual. Crentes estagnados. Isso aqui, irmão, esse comportamento, essa postura em ser lento para absorver, para ouvir, é um obstáculo à salvação. Porque se você fica parado, irmão, se você não progredir, se você ficar estagnado, se você não progredir espiritualmente, qual é a tendência? Qual é a sua tendência? Esfriar, irmão. Você vai esfriar. Não adianta tapar o sol na peneira. Você vai esfriar, você não está avançando. A pessoa chegou depois de você, se batizou, já é diácono, já, e você está parado lá atrás no tempo, não progrediu, não cresceu, não evoluiu em nada. Está entendendo? Você já está 300 anos na igreja, mas estagnou. Você acha que já está bom. Não. No reino de Deus, os crentes precisam progredir espiritualmente. Quem fica estagnado, quem não deseja crescer, pastor, tá, para mim está bom, pastor. Estou satisfeito. Ei, você está correndo um sério risco, você é um obstáculo à salvação. Satanás doidinho para passar perto de você. Satanás não para. Olha que interessante. Satanás já conhece o destino dele, sim ou não? Já sabe qual é o destino dele? Para onde Satanás vai? Lá para o fogo de estofo, no final de tudo, certo? Mas ele para de tentar derrubar os crentes? Ele desiste? Ele poderia desistir? Tipo assim, poxa, meu destino já está selado, eu sei para onde eu vou, não tenho para onde ir mais, não tenho chance de salvação, vou parar por aqui. Eita, nada! Pelo contrário, tipo assim, eu vou aproveitar o tempo que me resta para fazer aquilo que eu sei fazer melhor, que é conduzir as almas para o inferno. Você está entendendo, irmão? Existe uma ilustração naquela época que João Henrique Pararim contava, né, na rádio, não sei se ele ainda conta ilustrações do reino. E essa ilustração correu, né, uns anos atrás, dizendo que certa vez os demônios foram comparecer diante de Satanás lá no inferno, e os demônios disseram assim para Satanás: "Vamos trazer para você boas notícias, príncipe das trevas." E Satanás disse: "Quais são as notícias, demônios? Nós conseguimos um acidente matar milhares de pessoas, e essas pessoas, todas elas nos serviam, estavam na prostituição, muitas eram drogadas. Conseguimos matá-las de uma vez só, milhares de pessoas." Ele falou: "É, vocês fizeram um bom trabalho, mas não é o que eu estou querendo. Aí não é o que eu quero." E posteriormente se apresentaram outros demônios e disseram: "Nós conseguimos com que vários homens bombas colocassem bombas no corpo do príncipe das trevas, e eles tirassem suas próprias vidas e consigo arrastassem outras centenas de pessoas que serviam ao falso Deus Alá. Fizemos um bom trabalho, chefe?" "Fizeram, mas ainda não era tudo que eu estava imaginando que fosse." E um terceiro demônio chegou e disse, se prostrando diante de Satanás, disse: "Príncipe das trevas, venho te trazer uma boa notícia." E qual é? "Consegui derrubar um homem de Deus lá na terra. Era essa notícia que eu esperava, meu servo." Então, para Satanás, matar, conduzir algo que está nas mãos dele, ok. Mas ele entende que é muito mais proveitoso derrubar um homem e uma mulher de Deus. Por quê? Porque quando derruba um homem de Deus, uma mulher de Deus, ele está tirando um soldado dali de frente. Um soldado que poderia ganhar e que pode ganhar muitas almas para o rei. Você entende? Por isso ele vai colocar obstáculos à salvação. E esse quarto obstáculo, ele é sutil. Ele é muito sutil. Porque os anos vão passando, desde que o comecei a estar indo embora rápido. Já está acabando, mano. 2020 estamos aí. Um dia desse, a Letícia estava nascendo no ano 2000. Caramba, vai fazer 20 anos. Meu Deus do céu, acho que estou ficando velho. Pois bem, passando rápido, né? E os anos vão passando, e muitas vezes a gente vai fazendo bolinho de aniversário. Opa, tem 2 anos de crente, aleluia. Tem 3 anos que eu batizei. Pode deixar fazer um bolinho fake, né, para postar no Facebook. 4 anos de igreja eu tenho. Só que ela vai contando os anos que ela tem de crente, mas ela não faz uma avaliação para saber se está estagnado ou se está progredindo.
progredindo. Ela não faz uma avaliação para saber se ela está lenta no processo de crescimento espiritual. O autor ali está chateado. Olha, eu queria explicar coisas mais profundas para você, mas eu não posso. Você sabe o que é isso, irmão? Um pastor subir no púlpito e não poder dizer algumas coisas porque ele não está preparado para ouvir? Ele não está preparado. Que muitos vão se ofender. Foi isso que ele falou aqui. Não estou completando. A esse respeito, temos muitas coisas que dizer e difíceis de. Porquanto vos tendes tornados tardios em ouvir. Vocês estão lentos, a palavra é essa, lentos, negligentes. Então precisamos tomar muito cuidado, querido, para nós não nos tornarmos negligentes, lentos. A palavra está sendo ministrada, mas nós não conseguimos praticar. Conta-se que houve um congresso de pastores, que contou isso o bispo Volney, contou isso, o bispo Tito também contou isso para nós pastores. Houve um congresso de pastores em São Paulo, mais de 10 anos atrás, bispo, e muito mais, bispo Roberto na vida. Aí o conselho chamou um pastor muito famoso, argentino, esqueci o nome dele agora, para pregar. Aí trouxe uma palavra para os pastores da Nova Vida, esse pastor argentino, amigo do bispo Roberto. Ele trouxe uma palavra, amém, palavra abençoada. No outro ano, o bispo Roberto chamou esse pastor de novo. Aí esse pastor foi, trouxe uma palavra. Mas, irmão, foi a mesma palavra do ano passado. Os pastores ficavam entre olhando um para o outro, tipo assim, ele não falou isso aí. Foi essa palavra que ele trouxe no ano passado? Os pastores ficaram quietos, mas o pessoal percebeu. O bispo Roberto ficou constrangido, porque o pastor era amigo dele, e quando acabou o congresso, o bispo Roberto, em tom de brincadeira, mas falando sério, falando assim, pastor, o senhor trouxe a mesma palavra do ano passado, né? Deus não está falando com você, não, mas não. Aí falou, no sotaque ali, castelhano, ó, Deus tem que falar comigo, sim. Sabe por que eu trouxe a mesma palavra do ano passado? Porque você não praticava a palavra do ano passado. Só foi essa que eu dei para o bispo agora. Eu trouxe a mesma palavra do ano passado porque vocês não praticaram. Vocês não aprenderam. Então eu não tive condições de trazer coisas mais difíceis de explicar para vocês. O que ele disse? Vocês, pastores, ficaram um ano, está aqui? Isso acontece até com o pastor. Temos que tomar muito cuidado, amém, queridos? Não sejam tardios aí. Ouvir, porque isso pode ser um obstáculo à salvação, um obstáculo à sua jornada de fé. Amém? E o quinto e último texto está em Judas. Epístola de Judas, lá antes de Apocalipse, né? Penúltimo livro do Novo Testamento. Apocalipse, antes de Apocalipse, né? Apocalipse é o último livro. Antes, de Apocalipse, vem Judas, uma epístola curtinha, de apenas um capítulo. E nós vamos ler os versículos 18 e 19. Eu gosto muito da epístola de Judas, ela é direta e objetiva. Versos 18 e 19, você achou? Olha o que diz a palavra de Deus. Os quais vos diziam, no último tempo, haverá escarnecedores, andando segundo as suas ímpias paixões. Verso 19 diz, são estes os que promovem divisões sensuais que não têm o Espírito. Ora, não têm o Espírito Santo. Quinto obstáculo para que o indivíduo religioso, faz parte do sistema religioso, não alcance a salvação, é ele chegar no fim da jornada, não sendo morada do Espírito Santo. Vamos analisar aqui o que estava acontecendo com esses camaradas? Olha só. Diz aqui, verso 19, são estes os que promovem divisões. Judas está dizendo que esses que não têm Espírito Santo, eles se infiltram no meio das ovelhas para dividir a igreja. Não tem Espírito Santo, você está entendendo? São pessoas que não têm Deus, não têm comunhão com o Senhor. E essas pessoas encontraram esse obstáculo de não ser morada no Espírito de Deus, e se torna também pensivo para outras ovelhas. Eles não têm o Espírito Santo. Quando você vê uma pessoa causando divisão, racha na igreja, briga,
olha, ela está ignorando o Espírito Santo na vida dela. Isso se ela tiver. Porque o Espírito Santo fala contigo, irmão. Se você estiver fazendo alguma coisa errada, o Espírito Santo fala contigo, sim ou não? Sim. Fala. Você está ouvindo ou não? Fala, claro que fala. Quem tem o Espírito Santo tem temor de Deus. Se ele pecar, se ele falhar, ele não fica em paz enquanto não se acertar com Deus e com o próximo. Ele fica agoniado, ele quer andar nos caminhos do Senhor. Ele quer estar no centro da vontade de Deus. Os que não têm o Espírito Santo causam divisões. Judas está dizendo aqui. Esse Judas aqui não é o Iscariote não, tá gente? Esse Judas aqui é o irmão do Senhor Jesus, tá? Promovem divisões. E dizem aqui que eles eram o quê? Sensuais. Quando a pessoa dança uma dança da Beyoncé, né? Ah, está dançando uma dança sensual. É esse sentido aqui. A palavra sensuais, lá no grego, é uma palavra chamada psíquicos, que tem a ver com a alma. É um indivíduo que é guiado pela sua mente mundana. São crentes que seguem os seus desejos, seus apetites naturais, sem freio, sem controle, vivem uma vida desregrada. São esses crentes psíquicos. Eles não são pneumáticos, eles não são espirituais, são psíquicos. A carne, a mente deles é dirigida pelas suas carnes. Suas vidas são guiadas pela carne. Vivem vidas desregradas. E Judas vai concluir esse versículo dizendo: sabe por que eles vivem assim? Porque eles não têm o Espírito. Quem tem o Espírito Santo, irmão, reflete a glória de Deus, amém? Quem tem o Espírito Santo pode ser chamado de filho de Deus. Quem tem o Espírito Santo tem um novo comportamento, um novo pensar. As motivações são outras. A motivação é outra. Ela deseja fazer a vontade de Deus, a obra de Deus, porque ela ama esse Deus. Alguns anos atrás eu recebi um casal aqui na igreja. E essa irmã lá no Rio, ela era chamada de missionária, essa irmã. Então ela pregava lá na igreja dela. Você sabe, nova vida vai ter oportunidade de todo culto como na Assembleia de Deus para pregar, você sabe. Então ela começou a frequentar a igreja no primeiro mês, era o marido dela. No segundo mês eu só via só o homem, só o marido. E eu senti falta da esposa dele, perguntei: sua esposa, querida, onde está? Ela voltou para o Rio e tal, morava com convenção de vida. Voltou para o Rio, mas ela não vai voltar mais para cá não, pastor. Eu falei: por quê? Ficou chateada por quê? Não, ela falou que ela está muito chateada com o senhor, porque o senhor não apresentou ela como missionária para a igreja. Eu falei: puxa, é porque nós não temos esse hábito, irmão. Nova vida não tem hábito de trazer uma pessoa que foi de outra denominação, um pastor presbiteriano que está aqui conosco. Sobe aqui, pastor Pedro. Vamos bater palma para ele. Não, tem isso não. Então, quem precisa que o seu ego seja inflamado, fica chateado, sim ou não? Tem, ó, tipo, me distratou. Quem tem o Espírito Santo se importa com isso? Tem diferença. Quem tem o Espírito Santo quer receber glória? Não. Quem tem o Espírito Santo senta e ouve. Ele nem diz para o pastor, que foi missionário na igreja tal, e ouve. Aí fica lá dois, três meses experimentando, até eu descobrir, até eu ir conversar com ele, ele vai dizer: pastor, fui missionário, já preguei, fui missionário na África. É mesmo, irmão? Não, nunca falou nada. Não, pastor, eu fico aqui na minha, deixa Deus gostar. É diferente, né, irmão? Não é diferente? Quem tem o Espírito Santo, querido? Quem tem o Espírito Santo é diferente. O comportamento, as motivações. Ele não quer receber aplausos da igreja. Ele é servo. Ele tem até vergonha de se expor. Ele fica quietinho na dele. Porque ele está procurando fazer a vontade de Deus. Mas Jesus está dizendo aqui que os psíquicos, os carnais, mente mundana, os sensuais, causam divisão na igreja, causam divisão e se comportam de maneira desregrada. É por isso que você vai ver, irmão, é por isso que você vai ver crentes, cara, pregando. Eu conheço gente que deu aula de casados para sempre, anos, são divorciados hoje, família destruída por Satanás, deu aula de casados,
Não vigiou. Não vigiou. Deixou Satanás minar a fé. Até apostatar. E até cair na carnalidade. Até chegar a esse ponto de não ter mais o Espírito Santo de Deus. Isso é muito sério, irmão. E, seguindo Paulo, sendo instruídos por Paulo, nós vamos aprender que só pode herdar o reino de Deus se você for morada do Espírito Santo. Amém? Só vai para o céu quem for habitação do Espírito Santo. Se você não cultivar o Espírito Santo, se você desprezar o Espírito Santo, se você viver segundo os seus achismos, segundo a sua mente mundana e carnal, o Espírito Santo ele não poderá mais fazer morada em você, ele se retira. Assim como se retirou de Sansão. Ele é apagado, ele se apaga. Quando Paulo diz isso, não apagueis o Espírito, ele está dizendo, não permita que o Espírito Santo deixe de influenciar você. Irmão, vou dizer para você, temos vivido talvez uma geração, uma das épocas mais difíceis para ser crente. Caramba, todos os dias nós somos bombardeados. Ser um pastor fiel a Deus, meu Deus do céu, Jesus, que peso, que dificuldade, lutas, ataques do diabo, ser um crente fiel, certo? Então você é bombardeado diariamente, para te levar para o mau caminho, para você se afastar do Senhor, para você esfriar a fé, para você não orar, para você não buscar a Deus. E qual é a postura do crente? E tem alguns crentes que falam assim, não, a minha vida é uma beleza, tranquila, ele trata a fé cristã como se estivesse num playground, num parque de diversões. Não, querido, não é à toa que a Bíblia diz que você é soldado. O que, que o soldado faz, irmão? Ele vai para o parque? O que, que o soldado faz? Ele vai para onde? Pelo meio, vai para? Eu percebo que alguns crentes ainda não entenderam isso, que ele é soldado que ele está numa guerra. Está guerra contra quem, irmão? Contra a tua sogra, teu marido, teu filho. A tua guerra é contra Satanás, contra principados e potestades, contra carne e sangue. Mas o comportamento, a conduta de alguns cristãos que não percebido, é como se ele achasse que não está acontecendo nada, não tem guerra, não, mas não tem guerra. Você está falando que tem guerra aí? Que guerra? Está tão tranquilo. Não creio que você está em guerra. Você é chamado de soldado. Soldado, bom soldado de Cristo, tudo bem? Soldado vai para a guerra. E, infelizmente, muitos soldados nas fileiras cristãs estão tombando. Infelizmente. Então, querido, que estes que tombaram e caíram sirvam de exemplo para nós, para que não aconteça o mesmo conosco. Amém? Em nome de Jesus. Os crentes ali daquela igreja, eles não tinham espírito, então eles eram carnais, sensuais e causavam divisões na igreja. Não tinham espírito. O que obstáculo é esse? Para chegar até o fim, chegar no meio dos céus, é não ter o Espírito Santo. Precisamos ter o Espírito Santo dentro da nossa vida, amém, igreja? Em nome de Jesus.